A Rádio Ampere apresenta Papo na Varanda. Pioneiros de Ampere e região escrevem sua própria história de vida. E Hélio Alves faz o registro de parte dessa história. Meus amigos, mais uma vez estamos com o nosso Papo na Varanda no ar aqui pela Rádio Ampere. Hoje o nosso Papo na Varanda é de número 306. São 306 famílias que nós visitamos e cada um contou um pouco da sua história de vida no nosso Papo na Varanda. Gravamos numa tarde de quinta-feira, no dia 27 de julho de 2023, está indo para o ar nesta sexta-feira, dia 4, e nesse sábado, dia 5 de agosto. O nosso Papo na Varanda conta com o apoio do Jornal de Beltrão, que você pode ter ele em sua casa de terça a sábado, com todas as informações da nossa região, e o Jornal de Beltrão, que divulga uma foto dos nossos entrevistados. E tem o apoio também da Vídeo Foto Central, que também dá uma foto de 20 por 30 para o nosso arquivo e também para o nosso entrevistado. O objetivo do Papo na Varanda é contar um pouco da história da vida das pessoas. Eu estou na, não sei se na linha extra ou na Barra do Lontra, eu estou em Salto do Lontra, terra onde eu morei aqui na Cordilheira, no Formiga, na Sede da Luz. Eu me considero também um pouco filho dessa terra, porque aqui na Barra do Lontra nós tocava matinê, aqui na Barra do Lontra nossos encontros de jovens. Aqui na Barra do Lontra eu até tive uma namorada uma vez. Depois ela me deixou. Não tem problema nenhum. Mas a gente tem uma vida aqui nessa terra também, né? E eu estou na casa do meu amigo, seu Maurício Caranhato, e da sua esposa, Dona Iracema de Souza Caranhato, amigos meus já de muitos anos. E o seu Maurício nasceu no dia 10 de março de 1942, já está com seus belos 81 anos. E a Dona Iracema de Souza Caranhato nasceu no dia 28 de 3 de 45, já está com 78 anos, esse casal de jovem. Que tiveram 6 filhos, o Clair, que mora no Salto do Lontra, o Jonildo, que mora na Barra do Sul, Santa Catarina, Marisete, que mora em Brusque, a Isolete, que mora aqui no Salto do Lontra, o Jair, que mora aqui ao lado dele, o único que ficou por aqui para ficar com os veinhos, e o Israel, que mora em Brusque. 5 netos, 4 bisnetos. Olha, eu vou conversar um pouco com o seu Maurício, porque eles estão aqui em Salto do Lontra, desde 1952, não é? Acredito que de 52 dá quase 80 anos de... 72 anos de Salto do Lontra, né? Então, para nós é uma... É bom que ele conte um pouco dessa história para a gente aqui. Mas eu começo perguntando, o senhor nasceu aonde, senhor Maurício? Nasci pai e filho, Rio Grande do Sul. Pai e filho, gaúcho, tia. Seus pais, como se chamavam? É Ricieri Caranhato e Adélio Caranhato. Caranhato é italiano? Italiano. Italiano, eles sempre moraram por ali, a família veio da Itália, como é que foi? Ah, os antepassados com certeza vieram da Itália, mais Rio Grande do Sul, né? Rio Grande do Sul. E a família era muito grande, o senhor teve muitos irmãos? Ah, eu tive, nós estávamos em 13 só, né? Número 13, bonito, né? Nome bonito, né? Bonito. 13 filhos. E o senhor é um dos mais velhos, dos mais novos? Sou o quarto da família. O quarto da família. 13 filhos, o quarto da família. O senhor chegou para a escola lá em Pai e Filho? Não, eu saí de lá muito criança, né? E daí não tive. Não. Eu tive um pouquinho de escola, uns 2 aninhos, que na época a gente estudava, não falava em série, falava em livro. Livro, né? Primeiro livro, segundo. Primeiro livro, segundo, terceiro, quarto livro, né? Daí já era muito estudado já com quarto livro, né? E eu estava no segundo livro, fiz o segundo livro, né? Estudei até o segundo livro e daí depois a gente veio para esse sertãozão aqui da Barra do Lontra, em 52, e aqui, sabe, que aqui era sertão mesmo, não tinha morador, né? Viu? E lá onde que vocês moravam, lá em Pai e Filho, trabalhava com o que lá, os seus pais? Ah, com certeza, agricultura, né? Agricultura. Sim. Pois é. Eles depois vieram para... O senhor me falou que vieram aqui para o Paraná, passaram em bom sucesso, é isso? Moraram um pouquinho em bom sucesso? Moramos uns 2 aninhos em bom sucesso. Por que vocês vieram para bom sucesso?
Agora, daí eu não posso sabe. Falar, não sei, né? O senhor chegou a ir para a escola ali em Bom Sucesso? Foi os dois aninhos que eu... O estudo que eu tive foi em Bom Sucesso. Estudava no Colégio das Irmãs. No Colégio das Irmãs. Daí já era em Pato Branco ou não? Ou tinha um colégio ali? Não, já tinha colégio já ali. Tinha colégio. Tinha. Bom Sucesso. É Bom Sucesso do Sul? Bom Sucesso do Sul. Bom Sucesso do Sul aí. Então, daí depois vieram para Salto do Lontra. Por que que vocês vieram para Salto do Lontra, aqui nesse local? Mas é uma boa pergunta, né? Sim. Porque eu era muito criança, eu tinha 10 aninhos, daí sim, a gente não sabe o porquê que a gente veio. Meu pai resolveu vir para cá, ele gostava muito de caçar e pescar. E aqui parece que tinha o salame pendurado nas madeiras aí, né? É. E daí foi que ele resolveu de vir para cá e daí nós viemos. Mas o objetivo mesmo eu não sei falar, porque eu era muito criança. Muito criança. E o senhor falou que vieram por dois vizinhos? É, nós de Bom Sucesso do Sul viemos por dois vizinhos. Eu vim a cavalo, né? É, eu e mais dois companheiros, que viemos trazendo, tocando uma vaca, uma novilha. Uhum. E eles vieram, já tinha uma estrada de caminhão, que vinha um caminhãozinho até dois vizinhos. E aí até eles saíram antes de nós, um dia antes, e quando nós se deparamos numa altura, o caminhão estava caiu num bueiro, não tinha como vir. Levamos 3 dias para chegar até dois vizinhos, né? E ali foi descarregada a mudancinha que tinha, né, na época, e daí dali paramos uns dias, e daí viemos para a Barra do Lontra. De dois vizinhos para cá era só trilha, não trilha. Tinha... É, não tinha estrada. A gente fala estrada, mas não era estrada. Era, sim. Era trilha, né? Trilha. Daí vieram a cavalo tocando isso? É, trouxemos a mudancinha nos cavalos, nos cargueiros, né? Os antigos sabem o que é cargueiro. Sim. De cesto, de bruaca, naquela época se falava, né? É. E a piazada, todo mundo de a pezinho, né? Aquela fila de piazada na estrada, um atrás do outro, porque... Não tinha como ir um do lado do outro. Era carreiro mesmo. Carreiro, né? Mesmo. É. Carreiro então mesmo. viemos parar aqui na Barra do Lontra e estamos até hoje, graças pois a Deus. Mas por que, que o seu pai comprou aqui onde o senhor mora? Foi por aqui mesmo, perto da linha S, era aqui? Foi. Como é que foi? Ele tirou uma terra? Porque naquela época nem escritura não tinha, depois veio a revolta dos colonos. Como é que ele se estabeleceu aqui, seu Maurício? Não, aqui era terra devoluta, aqui não tinha dono, né? É. Tinha alguns paioleiros que eles falavam, porque, assim, qual era o objetivo de vir para dessa região aqui? Era a criação de porco, então fazia o safra de porco. Safra de chamava porco. Safrista, né? O criador de porco chamava safrista. Eles faziam uma roça em determinado lugar, porque não tinha mangueira, não tinha chiqueiro, não tinha nada, né? E os porcos se criavam assim devoluta, assim, livre. É, não tinha mangueira. Plantavam milho, abóbora, é isso, né? Plantava milho, plantava abóbora. E daí, quando o milho estava maduro, você levava aqueles os porcos na roça, onde sempre a gente fazia, onde tinha água, né? E fazia uma mangueira e daí acostumava os porcos naquela mangueira, depois soltava o bicharia deles mesmo, se tratava, comia o milho na roça, né? Ninguém tratava os porcos, né? É, e para vender também, e o vender, muitas vezes... Até um certo local era tocado os porcos, né? Era daqui a Beltrão. É. Eu lembro, a primeira vez eu fui junto, que era muito criança, mas eu fui. Depois as outras duas vezes, não. Nós levamos, eu tenho certeza, que foi 3 vezes que foi levado os porcos em Francisco Beltrão, vendido para o Florindo Penso. Não, olha só. Você vendia na época, ele tinha um comércio, né? Então era tudo tocado. Levava 10, 15 dias daqui para chegar até Beltrão. Fazia lá uns 8, 10 quilômetros por dia. Né, ou às vezes menos ainda, conforme o dia, né? Uhum. E até nós chegar no destino, onde era para entregar. É. Olha só, e tinha muito mato aqui, o senhor falou que tinha caça, que vieram para cá por causa da caça, com certeza tinha, tem o Rio Lontra aqui, com certeza, na época tinha muito peixe, com certeza tinha muita caça por aqui, né, seu Maurício? Ah, tinha bastante, era até uma questão de sobrevivência na época, né? Uhum. Que tinha carne de porco, que era o que a turma tinha para comer, né? Uhum. E daí a carne de caça era,
Um era até um esporte. Primeiro era um esporte, né? Uhum. E a taça era a caça que o cara conseguia matar, né? É, o cara ficava feliz da vida quando podia dar um tiro num bichinho lá, matar o coitadinho, né? É. Mas era uma questão de sobrevivência também, né? Porque era muito, muito difícil, né? É muito difícil. Só para tu ter uma ideia, a gente, o moinho nosso que nós ia, era dois vizinhos, mas nós ia num dia e voltava no outro. Era dois dias para ir e voltar, né? A cavalo. A cavalo. É. Às vezes ia na fazenda do Crescêncio, que era aqui, fica no Rio Bocó, Rio Gamela, é naquela região ali. Aí nós levava quase três dias de viagem para ir lá buscar uma farinha. Mas você comia uma quirera, você tinha aquela, na época, aquele moinhozinho tocado à mão, né? Isso. Não sei se você já viu falar. A jorna, eles falavam, né? Jorna. E daí você moía, fazia uma quirera, uma farinha, e ia se virando, sim. Ia se virando. Ia se virando. Daí, nos primeiros anos, era meio sofrido, porque não tinha uma rama de mandioca para plantar, não tinha um baraço de batata, não tinha, tinha que estar se rebuscando muito longe, né? Exato. Mas, no final, fomos passando. Fomos aí. Passando. Né? E até como é que era o seu Ricieri e a dona Adélia com 13 filhos, tamanha polenta? Como é que era a vida de vocês? Ah, tinha que ir bastante ver no moinho, né? Cada 15 dias tinha que fazer essa viagem até dois vizinhos, né? Uhum. E depois, mais um tempo, daí saiu outro moinho aqui no Lajar dos Micos, aí favoreceu um eito, e depois, aí mais tarde, o moinho do Firmino Deite, aqui de Salto do Lontro, né? E daí... Eu sou do tempo do moinho do Firmino Deite. Então se tornou tudo mais fácil. É verdade. E o senhor conheceu a dona Iracema onde? Mas ela veio, ela se bobeou, né? Veio lá de Neas Marques, veio aqui para trabalhar na casa de um tio dela. Uhum. E daí nós se achamos por ali, né? E daí demos uma conversadinha e se achamos até hoje, né? Namoraram e casaram. O casamento foi aonde, seu Maurício? O casamento foi em Francisco Beltrão. Mas ela daí morava no Rio Vitória, né? Rio Vitória. Né? E dali nós... Nosso casamento foi em Francisco Beltrão. Francisco Beltrão. Mas já daí trouxe ela para cá, já tinham... Seu pai sempre morou por aqui, eles já fizeram um rancho por aqui. É, na verdade é que antes de eu casar eu já me aprevinei com a minha casola, né? Então eu já tinha meu ranchinho, já viemos para dentro. E estamos no mesmo lugar que estou hoje. Foi na época que eu casei, vim morar aqui e estou até hoje. Não fiz mudança nenhuma. Não fez mudança nenhuma, né? E a Barra do Lontra aqui, a igreja que vocês viram, era aqui na Barra do Lontra? Era aqui? Era aqui na Barra do Lontra, mas não tinha igreja, né? Não tinha igreja. Não, aqui era puro mato. Aqui você não... Só para tu ter uma ideia, o que você vê aqui era puro matão, sertão mesmo, né? Sertão. Não tinha igreja, não tinha escola, não tinha bodega, não tinha nada, nada mesmo, né? Era um deserto total, né? Era um deserto total aí. Era. Olha só, muito bem. E a dona Iracema? Dona Iracema, gostaria de perguntar para a dona Iracema. A dona Iracema nasceu aonde? Na Imbuia. Imbuia, Santa Catarina. Imbuia, Santa Catarina. Como é que era o nome dos seus pais, dona Iracema? Cornélio e Francisca. E a senhora teve muitos irmãos? Seis. Seis irmãos. E a senhora, eles trabalhavam no que lá em Imbuia? Meu pai trabalhava junto com meu avô, ele tinha serraria, depois ele ponhou uma ferraria. Sempre trabalhou assim com ele lá, e na roça também. Na roça também. É. Sim, e a senhora é uma das mais velhas ou mais nova da família? Eu tenho uma irmã mais velha. Irmã mais velha. Sim, lá em Imbuia, depois vocês vieram para onde aqui para o Paraná? Nós viemos ali para o Rio Vitória. É, só que daí nós chegamos em Beltrão e não deu para passar na ponte com a mudança. Sim. Tivemos de ficar num amigo do meu pai, uns dierada lá em Beltrão. Depois fiquemos nos Vaime ali em Nesmarque, para depois nós vinha onde o pai comprou. Onde ele comprou? É. No Rio Vitória. No Rio Vitória. No Rio Vitória. Daí trabalhando na roça ali? Daí trabalhando na roça. Que era seu Maurício? Quando ela falou que ficaram uns dias em Beltrão, era porque na época tinha, não sei se é a entidade, que dá para dizer que era a Cango, a antiga Cango, né? E não deixava passar para cá sem saber certeza de onde eles vinham morar, sabe? Ah, então sim. Quem segurou eles lá, eles pararam lá, mas por esse motivo. Tinha que se identificar. Se identificar e
depois é que liberaram para eles virem para a mão deles aí no aqui, Rio Vitória. Aqui para o Rio Vitória. Então a senhora foi para a escola ali no Rio Vitória? Já... Fui, Nesmark. É Nesmark. Daí fui Nesmark, depois fui na aula do Antônio Perão, no, assim, mais fora ali. Sim. E depois do José Pedroso lá no Rio Vitória. Sim. Então a vida de vocês foi, a vida da sua infância, da sua juventude, foi ali no Rio Vitória? Foi ali. E por que que a senhora veio aqui na Barra do Lontra para conhecer o homem aqui? Porque o meu tio, ele tinha uma bodega aqui embaixo na Barra. Sim. E a minha tia era muito doente. A mãe disse assim, tu vai lá para casa da comadre Marva, cuida dela, porque ela está muito doente. E eu não tinha vontade de vir, né? Mas como a mãe pediu, a gente obedecia a mãe, né? Sim. Daí viemos. E daí que fomos conhecer ele. É. O primeiro namorado? Não. Opa, já teve... Mas casou, seis filhos, né? Sim. Casou seis filhos, né? E me fale um pouquinho do seu... A dona Francisca, né? Não. E o seu Cornélio. Como é que eles eram? Ah, eles eram... Meu pai era brabinho, né? É? Era bem brabinho. Minha mãe mais calma, né? Sim. Mas era... Pra nós era bom. A mãe passava a mão, olha, tenha calma. É, mas ele não deixava passar a mão, não. Ele era mais brabinho. Ele era mais brabinho, né? E a senhora tem saudade do quê? Tem saudade do quê? Aí eu tenho saudade deles, né? Tenho muito saudade. Sempre vivo sonhando com eles. Eles chegaram a falecer ali no Rio Vitória? Faleceram aqui no Salto. Aqui no Salto do Lontra. Depois eles vieram morar pra cá e faleceram ali. Aqui do Salto do Lontra, né? Aham. Uhum. Com certeza a senhora fez muita amizade lá no Rio Vitória. Ah, sim. Ih, muita. A senhora é católica? Sim. E qual é a sua santinha, o seu santinho protetor? Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Santa Rita. Vocês moram num local aqui muito bonito, né? Tem muita árvore aqui, né? Tem. O filho mora perto. Tem muita árvore. É. A sorte é ele morar aqui com nós, porque senão nós não podíamos estar aqui, né? Exato. Mas ele pode, assim, sair, que eles queriam que ele saísse se empregar, né? Uhum. E tudo. Mas ele disse, não, eu quero cuidar do pai e a mãe. Tá certo. Mora próximo aqui, né? E a senhora é feliz? Eu sou. É feliz? Mais feliz agora ainda, né? Porque quando a gente tinha pesado pequeno, a gente não tinha tempo para sair muito, porque era pequeno, né? Exato. E agora é que nós estamos vivendo a nossa vida, porque nós estamos indo nos idosos, né? Ah, eu vi que um dia você estava dançando lá, foi lá que eu conversei com o seu Maurício, né? Agora só há mais tempo para namorar, né? Muito bem. Seu Maurício, o senhor também tem uma passagem na política, né? O senhor foi vereador do PT aqui por... praticamente 3 mandatos. O senhor sempre foi envolvido aqui com a comunidade? Ah, sempre fui. Eu sou fundador da comunidade, posso dizer, desde igreja, escola, né? Só para você ter uma ideia, o primeiro padre que foi buscar fui eu. Fui buscar em 2 vizinhos, o padre Florencio. Padre Florencio. E a cavalo, né? Nós atravessávamos o rio Jiracatiá uma vez. Aí costeava o rio, descia na onde se encontra o rio Lontra e o rio Jaracatiá. Aí subia, atravessava 3 vezes o Lontra. E daí nós vinha ali, era puro mato, nós roçamos o mato, assim, era puro Taquaruçu, daquele Taquaruçu brabo. Uhum. Limpamos por baixo, fizemos um lugar ali e foi celebrada a missa dentro do mato. No mato? Porque não tinha casa, não tinha nada naquele local. Aí depois, com o tempo, que daí foi mudado para onde é a igreja hoje, né? Mas eu sempre fui o puxador de padre, né? De 2 vizinhos, depois era São Miguel do Canoa, depois Piracema, e aí foi vindo até que se tornou paróquia aqui no Salto Lontra, mas eu fui muitas viagens que eu ia lá buscar o padre, trazia e levava de volta e assim, né? E nada de carro, era cavalo. Só a cavalo. Cavalo, sim, sim. Então, aqui na igreja, na escola, o senhor sempre foi da diretoria, que sempre participou? Na verdade, eu fui catequista. Sim. Eu fui catequista, né? Eu fui coordenador das SEBs, Comunidades Eclesiais de Base, né? E preparei o pessoal para a primeira comunhão, para a crisma. Depois eu fui ministro por 22 anos, fui representante dos ministros da paróquia. Olha só. Né? Fui membro do conselho paroquial.
Né? E, afinal, me envolvi com tudo que era o setor assim, da parte da religião, meio tudo que existe eu participei. Sempre, né? Participou. Sempre. Lembra do Padre Arthur? Demais, era dentro da minha casa, o Padre Arthur. O Padre Arthur era o primeiro que vinha aqui fazer a reunião da família, né? Uhum. Ele vinha, era na minha casa que se fazia a reunião. Olha, eu fui coroinha do Padre Arthur. Ah, que bom, né? É, fui coroinha, eu quase fui um cara bom, né? Fui coroinha do Padre Arthur, ali na Sede da Luz, um grande... Ele era uma pessoa maravilhosa, né? Muito boa, muito boa. Tenho saudade. Saudade do Padre Arthur. É, e depois, Salto Longo, claro, de 52, o Salto Longo se emancipou acho que em 61, 62, eu me lembro que o primeiro prefeito foi o Dr. Wilson, depois o Sr. João Maria, depois vem vindo, né? Vemos, né? O senhor lembra assim, me ajude a lembrar assim, Dr. Wilson, João Maria, depois... Dr. Wilson, João Maria, Boa Ventura Fausto, né? Que Boa Ventura morava em Nova Prata, né? Morava em Nova Prata. Nem era município Nova Prata, sim, era distrito. Era, né? Distrito, é. É, depois nós tivemos o Zezo Nazário. Ah, seu Zezo Nazário. É, depois tivemos o Nessi Maria. Depois do Nessi Maria tivemos João Maria Deliz. Depois João Maria Deliz tivemos Dalvo Coelho. Depois daí tivemos o Dalvo... Tivemos o Neri Maria. Neri Maria, né? Neri, né? E aí veio... Baú pai, depois o Baú filho. É, o Baú. E o Baú pai, o Baú filho e o Luiz Carlos Gotardi. Por 8 anos, né? Por 8 anos. Sim. Né? E então, a gente sabe... Participou também da vida do município, né? Exatamente. Eu falo assim, eu sou parte da história da Barra. Aham. Né? Uhum. Mas não só da Barra, do município. A gente com eu fui uma pessoa que ajudei a construir a história tanto da Barra que nem do município Salto. Do Salto Longo, a gente participou. Então eu sou parte da história, principalmente de Barra do Longo. Eu falo assim, até brincadeira, né? O dia que eu vesti o paletó de madeira, né? Morre a metade ou quase que tudo na história, da Barra do Lontra. Da Barra do Lontra. É uma história bonita aqui da Barra do Lontra. Eu conversava com o Valdir Ferrari, que tinha, o senhor tinha uma picape ali, não sei se era o Libone, o Zolibone morava aqui mais aqui, mas tinha um senhor que tinha, era muito bem de vida, tinha uma picape ali, não sei se tu seu lembra. O Jardelino Neres. Esse aí, né? O Jardelino Neres. É, ele tinha o Valdir Ferrari, que ele andava com ele tocando gaita. É, então a gente tem um conhecimento, inclusive dos piados Jardelino, até um, acho que foi matado por aí, o Juquinha, né? Foi o falecido Juca. É, eu conheço toda essa gente, porque a gente também vivia muito aqui nessa região, né? Quando na época que era jovem aqui, a gente participava aqui dos grupos de jovens também aqui, né? Mas é uma história bonita, depois que vocês vieram, daí começou a vir mais gente pra cá, começou a vir gente, né, seu Maurício? É, dali um tempinho, daí começou, dentro de pouco tempo já ficou bem, bem povoado, né? É, com bastante dificuldade, mas o pessoal vieram vindo e daí a nossa comunidade foi uma comunidade assim de bem povoada, bastante. Exato. Gente, hoje em dia não, né? Hoje em dia já o êxodo rural foi grande e sim, pouca gente. Pouca gente, né? Pouca gente. E aqui na Barra do Lontra, claro, a gente sabe, tem o Rio Lontra que divide para lá. Do Rio Lontra para lá já é, não sei se agora é Enéas ou Nova Esperança. Não, do Rio Lontra para lá ainda é Salto Lontra. Salto, né? Lontra. Ah, tem São Sebastião aqui. É, tem São Sebastião. Né? Daí do Jaracatiá para lá que é Boa Esperança. Ah, Jaracatiá para lá que daí já pega o município de Boa Esperança, né? E em 57, quando houve aquela revolta, o senhor chegou a ter alguma participação, alguma coisa naquela revolta de 57 dos colonos, senhor Maurício? Muita história, que se eu fosse contar a história da revolta de 57, ou da companhia, companhia comercial, sim, que tinha duas companhias, né? Então eu tenho história bonita, né? Uhum. É, sofrida, mas bonita. Sim, né? Mas conte alguma coisa, então. É, assim, quando surgiu aquela companhia, aí surgiu... Tinha um pessoal de Nova Prata que veio atrás de peão aqui, gente para fazer, abrir alguma posse, que eles falavam. Sim. Né, fazer alguma derrubada, uma roçada, assim, para eles começarem, certo, povoar, sei lá. E daí nós fomos trabalhar aqui na Nova Prata. Então, Nova Prata eu conheço bem, só para tu ter uma ideia.
ali onde era a rodoviária antiga, hoje parece que é o Itaú que está por ali, é, tu pode ver que até o chão ali é meio inclinado. Ali nós, era puro mato, nós tivemos que derrubar aquele xaxim de espinho que nós íamos com os cargueiros, né, levando umas mochilas, e tivemos que preencher aquela vala para nós poder passar com os animais ali dentro de Nova Prata. Olha aí só. Nós trabalhamos na costa do Iguaçu, descemos na Barra do Vorado, da Barra do Vorado nós descemos, saímos no Grápia, do Grápia nós descemos para baixo até costeando o Iguaçu, até no Canguçu. De lá nós subimos Canguçu acima, fizemos posse. O que, que era posse? A posse era derrubar dois arqueiros de mato, roçar e derrubar. Só não podia derrubar madeira de 40 acima, não podia derrubar, só se fosse madeira mole. Né? Uhum. A madeira de lei não podia derrubar. E não podia queimar também. E fazer um paiolão de 6 por 8, né? E fazer o traço que eles falavam, era uma estrada. É, roçar 9 metros, 3 metros. Tinha que carpir, arrancar toco e tudo, fazer uma estrada. Se fosse morro, tinha que fazer, cavar, fazer barranco e tal, mas tinha que fazer estrada, né? E daí nós fizemos uma posse ali do Canguçu para cima, daí saímos aqui na Nova Gaúcha, que era tinha o tordo dos bugres ali, dos Guarani, que falam, né? E dali nós descemos até o Salto Caxias. Então eu trabalhei uns 5, 6 meses por ali, eu tinha só 14 aninhos, né? Mas trabalhamos ali no meio daquela jagunçada, eu sei o nome de todos eles, né? Conheci todos eles, aqueles famosos, né? E, então, se for contar a história mesmo disso aí, eu tenho que levar um tempão, né? Tem levar um tempão, né? É, mas tem história. É, mas quando fizeram o levante de outubro, ali dia 8, 10 de outubro, que houve o fervo aquele em Beltrão mesmo, não é? O pessoal foi pra lá e tal. Da região. O senhor também chegou a acompanhar aquilo ali ou não? Não, não cheguei. Aqui da Barra do Lontra até não foi ninguém. Depois, porque fizeram aquela revolta, se reuniram em Beltrão, mas se reuniram aqui na casa do Aníbal Branco, aqui que eu fico em São Luís, a comunidade que fica aqui em Salto Lontra mesmo. Ele era um líder. E daí se reuniu ali. Ali nós tivemos. Tinha mais ou menos umas 300 pessoas. Tinha gente de todo tipo, aqueles famosos. Aqueles falavam assim, bandidos lá do interiorzão, né? Que matavam gente, não sei lá, por Rio Grande do Sul e vinha se esconder aqui para esse sertão, né? E daí estava tudo ali, né? Era uma revolta total, né? E, então ali a gente acompanhou. Agora em Beltrão a gente não acompanhou, não. Não acompanharam lá. Bom, depois daquela revolta, daí criou-se a Getsop, né? Que daí começaram o Denis Schwartz, que eu já gravei com ele também um papo na varanda, foi o. A pessoa que encabeçou isso aí, na época o Walter Pecuá, esse povo todo aí que né, em Pato Branco, o Dr. Ivo Tomazone, né, essas pessoas que já nos deixaram, depois o Scalco, o Denis, depois o Denis ficou trabalhando na titulação, como que se medindo as terras, né? É, daí veio o exército, né, que foi que veio aí, que mediu as terras, e daí eu tenho até saudade, por exemplo, do doutor Scalco. O doutor Scalco, eu falo com orgulho. Meu primeiro voto para vereador foi o doutor Scalco. Doutor Scalco. E pra... É porque Salto Lontra pertencia a Francisco Beltrão, né? É, aqui nem distrito era, né? E doutor Walter, meu primeiro voto para prefeito, doutor Walter, né? Então tenho boas lembranças. Olha também. Olha só, né? Olha só. Bom, e daí aqui, daí, claro, emanciparam o Salto do Lontra, a gente já conversou um pouquinho sobre isso. E o senhor muito envolvido na comunidade e tal, de repente resolveu de colocar o seu nome como candidato a vereador. Não sei se foi naquela eleição do João Maria, que foi o primeiro prefeito PT que foi eleito no sudoeste do Paraná, não sei se foi naquela que o senhor foi. Foi. Primeira, foi aquela em 88, né? E o mandato de 89. O vermelho foi de 82 a 88, né? Depois colocou o Dalvo para ser o candidato, se não me falha na memória, né? E o PT, o único prefeito eleito na época, foi o João Maria de Lis. O senhor se elegeu vereador? E daí eu me elegi vereador, junto com o João Maria de Lis. Né? O Zé Coelho era o vice-prefeito? Ele era o vice-prefeito. Daí, na época, foi dois prefeitos dentro do estado do Paraná, que foi João Maria de Lis, Salto Lontra, e João Maria Tardim, em... Esqueceu. Mas era dois. Perto de Palmeira, Curitiba. São João do Triunfo. São João do Triunfo, os dois prefeitos. Viu, e como é que era ser vereador naquela época, 88, 89, ali, trabalhar para a comunidade, morando meio longe, porque daqui no Salto deve dar uns 15, né? Uns,
Uns 15 quilômetros? 12 quilômetros. 12 quilômetros aqui no Salto. Como é que era o trabalho de vereador, então, naquela época? Ah, era muito sofrido, né? Muito sofrido, porque o povo, naquela época, tinha muita carência demais, uhum. né? Então, era tudo que precisasse, uma doença que precisava, era quem eles iam procurar, era o vereador. É. E a gente é meio pobretão, sempre foi meio pobretão, sim, né? Sim, sim. É, tinha um Fusca velha que a gente punhava lá 4, 5 pessoas e saía... horas da noite, daí eles pediam remédio, era bastante sofrido. Uhum. E é claro que você sabe que não, na época não se tinha estrutura. Os municípios também eram pobrezinhos, sim, não, sim, tinha, sim, né? Sim, não tinha, né? Não é que nem hoje, hoje tem um mar de mel aí, que é, né, é uma maravilha, né? Uhum. Mas na época era tudo muito difícil. Mas a gente encarou isso com muita seriedade e graças a Deus a gente... Com certeza foi um bom vereador porque conseguiu mais duas vezes, né? Mais duas vezes que foi vereador, né? Com certeza. Tá com a, como eu sempre disse, né? Que a gente também ocupou esse cargo em Império por 20 anos também. O importante é a gente saber do nosso dever e estar de, como se diz, com a consciência tranquila do dever cumprido, né, seu Maurício? Sem dúvida. E a gente, eu acho que eu, a única coisa que a pessoa deve de trabalhar para deixar um legado bonito, exato, né, exato, pro povo, né? Porque eu sempre falo assim, eu quando deixar de existir, o que eu quero é deixar sim, saudade, se eu for antes para minha esposa, para meus filhos, para meus netos, meus bisnetos, meus amigos, para minha comunidade, o cara foi um cara bom, é o que a gente leva, é isso. É o que leva, o que leva. Não mais você não leva nada, aquilo que você tem, você deixa tudo. Muita gente diz, eu tenho isso, tenho aquilo, não tem nada. É, o cara se bobeia quando ele fala que eu sou dono. Não é dono, porque se ele fosse dono, quando morria, levava. Exato, né? Exato. E assim ele não... E olha, pessoal, eu estou tendo a alegria de fazer esse registro, não sei se ele já fez alguma vez, mas eu estou tendo o privilégio de estar aqui na casa deles, aqui na nossa querida e bela Barra do Lontra, né? Como eu disse, de fazer esse registro, de contar um pouco da história, como ele disse, né? Todos nós temos um caminho, temos uma história, o importante é a gente... Como o senhor já falou, e está com a consciência tranquila, que cumpriu com o seu dever. Certo do dever cumprido. É, certo do dever cumprido. Sempre participando de diretorias aqui também? Sempre, eu sempre estive envolvido e estou até hoje, né? É, mais ou menos uns 40, mais uns 50 anos da minha vida, foi sempre estar envolvido com a comunidade. Olha só, o senhor foi vereador de situação e foi de oposição, mas foi um vereador sempre que procurava trabalhar para o bem do município. Ah, sem dúvida, porque eu acho que o vereador, ele não pode ser que nem caniço, né? Que o vento balanceia para um lado e para outro. Uhum. Eu sempre tive, fui uma pessoa, um vereador que tive postura. Postura. É, a minha postura era aquela, eu tenho uma linha política, procurei de desempenhar dentro, de trabalhar sempre dentro daquela linha política. Uhum. E sempre tenho postura, porque não adianta hoje você estar de um lado, amanhã estar do outro. Hoje você é a favor do prefeito, amanhã você é contra. E esse contra, por ser contra também não, né? Exato. Quando é para fazer oposição, a gente tem que fazer, mas fazer uma oposição com os pés no chão. Exato. Com conhecimento. Eu acho que é isso que a gente tem que fazer e acho que é isso que eu procurei fazer. É. Que até hoje a gente se ouve falar, não é que a gente vai querer estar se gabando, né? Mas sim, é contar aquilo que é. Né? A gente até há poucos dias ainda ouvi um cara dizer assim para outro senhor, que nem me conhecia, diz, esse aqui foi o vereador mais atuante que nós tivemos aqui em Salto Lontra na época. Uhum. Então, para mim, é motivo de alegria e de orgulho até, né? É uma coisa que a gente deixa aí para a família, para os amigos. Sempre foi do PT? Sempre fui e quero continuar sendo. Sempre? Sempre. Sempre. Eu acho que tem que ter uma linha. Eu também sou a vida inteira do PDT. Eu acho que o senhor falou uma coisa aí que, né, tem muita gente que joga conforme o interesse próprio. Você tem que ter uma conduta na tua vida, é claro. E eu, desde que conheci o senhor, fomos vereador, eu também me elegi em 89, 97, nesses anos aí. Fomos presidente da CANSOP, o senhor participou de várias reuniões, a gente sempre se preocupava em trazer o melhor, inclusive na época que não tinha celular, na época que para aposentar uma pessoa tinha que sair de Salto do Lontra, levar para Francisco Beltrão, só tinha INSS em Francisco Beltrão. Nós trabalhamos com a CANSOP para ter depois em Dois Vizinhos, a Realeza, quer dizer, sempre pensar num coletivo, né? Não é verdade, seu Maurício? É, sem dúvida, né? Não pode pensar individualmente. Exato. A pessoa tem que, né, tem que pensar pelos outros também, né? Uhum. O senhor acha que hoje a política está muito agressiva? Eu também
né? Já que falamos um pouquinho, na minha opinião, é uma agressividade muito grande. Como é que o senhor vê hoje? Muitos partidos, como é que o senhor vê? Muitos partidos e muitos partidos que eu acho assim que... Eles são do partido e nem sabem o que defende o próprio partido. Exato. Eu vejo isso, né? É uma confusão desgracida, né? Não é que nem de primeiro, que a gente tinha 2, 3, 4 partidos e cada um tinha conhecimento do que era o partido. Hoje, você vê, eles fundam um partido que eu acho que eles nem sabem o que aquele partido defende e nem sabem a doutrina do partido, né? Uhum. Então, eu vejo assim, é uma coisa muito complicada. E outra que infelizmente, nos tempos assim, a gente vê muita desunião, muita gente que puxa o tapete um do outro e espalha ódio. Exato. E um monte de coisas erradas que a gente vê. E eu sempre fui uma pessoa que não comungo com isso. Eu sempre fui uma pessoa meio reservado, mas meio revoltado com esse tipo de coisa, esse tipo, né? De coisa. Sempre teve o apoio da família? Graças a Deus, a Deus. Eu sempre, se a gente não tem apoio da família, quase que não chega em lugar nenhum, né? E daí, dona Iracema, quando ele não estava em casa, as pessoas vinham aqui conversar com a senhora, né? Eu sei como é que funciona, não é verdade? É verdade, As pessoas vinham, cadê o vereador? Daí tinha que falar, né? Tá no solto, tá trabalhando. Tá correndo atrás, tá, né? Correndo. Doença aqui, doença ali. É. A gente sempre correndo, né? Tinha que estar levando, né? Sim. Bastante gente. Bastante gente pra cá, pra lá, né? Sim. Realmente não é fácil, né? A senhora tem muita amizade aí? Eu sei que vocês vão lá. Nossa. Nos idosos, lá no Zé. Muita. Nós podemos sair de cabeça erguida por todo lugar que queremos bem pra todo mundo. É a maior felicidade nós também ir lá nos idosos, né? Uhum. Que a gente vai lá, tem bastante amigo, amiga, né? Uhum. E parece que tem mais saúde quando a gente pode ir lá, né? Exato. Quando a gente não vai, parece que fica meio doente em casa. Isso. E depois, quando a gente consegue ir, parece que fica mais alegre, mais gostoso. Hein? Dança um pouco? Dança. Tá certo. Primeiro ele dançava bastante, né? Mas agora ele tá cansando, né? Cansando. O senhor gostaria de deixar um recado para os filhos? Estamos quase chegando ao final do programa. O que é que a senhora gostaria de dizer para os seus filhos? Ah, que eu fiquei muito feliz de vocês virem aqui em casa e que Deus abençoe a todos que... Quando é dia 4, meus filhos vão estar aqui também, né? Lá de Santa Catarina, né? Eles vão vir... Também. Daí... Os filhos é uma alegria, e os netos, 5 netos, 4 bisnetos, é a bisa. É, mas aqui quando chega nos domingos, a minha casa é cheia de gente. Bom, você já tem uma sala aqui, tem uma área aqui que é pra isso, né? Os filhos, netos, tem o meu neto que ele tem a loja Braz, ele mora um pouco aqui no Salto, um pouco em Santa Catarina, mas quando ele chega, a primeira casa que ele vem é aqui. É muito feliz, meu Deus do céu. Ai, que bom, muito bom, a gente fica muito feliz. E o seu Maurício, o que dá para falar da filharada aí, seu Maurício? Ah, muito feliz, né? Acho que a gente desempenhou um papel de pai, de repente não pôde dar tudo que precisava dar, né? Porque a gente era pobre, né? Sim. Mas pelo menos o principal a gente deu para eles, que foi a educação. A educação. Meu pai, o senhor sabe que eu tenho 15 irmãos, né? Então meu pai também não pôde dar nada. Cada um de nós se virou como podia e... Quando me casei aqui na Cordilheira do Lontra, peguei um ônibus para ir trabalhar de empregado, saí sem rumo, mas o meu pai sempre disse, meu filho, trabalhe e seja honesto, é isso que é. É, sem dúvida, eu também, a gente sempre procurou criar uma família assim, que tenha respeito até dos outros, né? Exato. E que os outros admirem, olha, a família de fulano é uma família boa, e, né? Então a gente sempre procurou fazer isso, né? E eu quero registrar também que fez agora o mês passado, no dia 15, fez 60 anos de casado. Olha, 60 anos de casado! Então fizemos uma festinha aqui, meus filhos estavam tudo presentes. É uma alegria, né? Sim, uma alegria. Sim. É uma alegria, né? Estar com os filhos, estar com a família, estar com os netos e bisnetos, né? Uns a Marisete está em Brusque, tem na Barra do Sul. Quer dizer, quando a gente... Cresce, como diz uma música do Zé de Camargo e Luciano, né? No dia em que sair de casa, cria asa e cada um que segue o seu caminho. Mas o senhor conseguiu segurar um por aqui, né? Consegui, graças a Deus.
está morando aqui, fica perto aqui. E aqui eu vejo aqui muitas palmeiras. O senhor que plantou aqui essas palmeiras, esse jardim bonito aqui? Foi, foi. A gente que plantou veio trazido uma semente lá de Santa Catarina, né? E a gente plantou a semente e daí fez a muda e plantou por aí, né? E isso aí que você está vendo, esse mato aí, isso aí tudo era roça, né? Onde tem essas palmeiras plantadas era roça de arroz. Uhum. Né? E daí, quando eu comecei a fazer curso na Cessoara em Beltrão, curso para ministro da Eucaristia, aí todo ano tem a campanha da fraternidade, né? Exato. E daí, numa época, numa campanha daquela, daí o lema da campanha da fraternidade era: preserve o que é de todos. E daí o que que era? Falava da água, né? Que era para preservar a água e tal. E daí, onde tem essas palmeiras que tu tá vendo aí, era uma roça. E eu cheguei, e daí eles falavam assim, que não precisava se preocupar em arborizar, era dá só... para virar um pouquinho para lá, para quem tá... Dá, Ana. Ele vai contando, mostra as palmeiras, se é possível aí, se der para fazer isso. E daí eles falavam que não precisava se preocupar onde tivesse uma cabeceira de água, uma nascente d'água. Era só cercar se tivesse pasto, assim, potreiro, né? Tivesse criação, que a própria natureza se encarregava de reflorestar, né? E eu cheguei com essa ideia, né? Cheguei com essa ideia e daí eu tinha cerca ali, daí eu mudei a cerca mais de um lado e daí parei de plantar. E tá aí essa beleza para mim. Olha que mata aí, né? Olha, mostra lá, Ana, também essa mata aí. Aqui o senhor mora praticamente dentro do mato, né? Eu moro quase dentro do mato. Para uns não é bom, né? Porque eles acham que é meio... que nem abugrado, né? Morar dentro do mato. Mas eu gosto, né? Eu me criei, já sou matuto mesmo, né? Já, né? Então, para mim, é muito bom. E tá aí. E tem mais. Assim, esses tempos tinha, aqui no Salto Lontra, acho que você tem conhecimento disso, que tinha um programa que era da Petrobras, quem administrava era o sindicato, que era Água e Qualidade de Vida. Água. E eu fui contemplado para isso, né? Olha só. É? Então, aí é onde tem aqueles palmitos ali, aquelas palmeiras que tu tá vendo, aquele mato, e eu tenho uma fonte onde foi feita a preservação, o próprio programa, né? Que era um programa da Petrobras, né? Exato. E daí foi feito uma reserva ali, um poço, onde a água é água pura mesmo, vindo água lá do fundo da terra, né? Então, e eu tive o privilégio, né? Que na época veio dois ônibus de estudante, pessoal de Rio de Janeiro, de São Paulo, de Curitiba, daqui de Beltrão, da região toda aí, universitários, até eles falaram assim, ali tinha bastante flor, disseram, alguns daqueles universitários falaram assim, eu para mim, se eu queria esse pedacinho aqui, para mim já estava bom, né? É, porque era bonito mesmo, é né? Bonito, então, isso aí é tudo coisa minha, coisa que a gente... inventou e deixou e tá aí essa beleza. A natureza, mim, né? Pra mim é beleza. Ah, não, não, é uma maravilha, é uma beleza aqui. Nós podíamos conversar mais uns três dias aqui com o senhor Maurício Caranhato, mas eu queria agradecer. A senhora disse que gosta da música Flor do Meu Jardim? Ele também gosta. Gosta também? Vou oferecer essa música pra quem, então? Pra família, né? Pra família. É, que tudo eles também gostam, né? É, que maravilha. Senhor Maurício, muito obrigado. Eu convidei o senhor, um dia passei lá no Salto de Lontra, que o Zé é muito meu amigo. Vamos gravar. Daí liguei para o senhor aceitou colocar na agenda. Eu fiquei muito feliz de fazer. O senhor disse que quando partir, quer que fique a história e vai ficar registrada daqui 30 anos. Alguém, neto, bisneto, tataraneto, vai poder ter acesso a essas imagens e ter acesso a essa nossa conversa de hoje, senhor Maurício. É, eu que agradeço. Agradeço de coração mesmo. A gente até se emociona, né? Mas, enfim, é assim. É a história, né? É assim. Feliz de quem se emociona, eu fico feliz por ter amizade, sabe? E a gente pede desculpa, porque a gente é meio orelha seca. Meio chucro e matuto. Ali, a gente, o jeito da gente conversar, de repente conversa tudo meio errado. Mas tá a minha intenção sempre é boa, né? Sempre é boa. E, então, o objetivo disso já é uma coisa boa, né? Eu fico muito feliz e agradeço muito você ter escolhido a minha família, escolhido eu aqui, a minha esposa, para vir fazer uma entrevista aí. Isso aí eu tenho certeza que vai ter muita e muita gente que vai escutar, vai ouvir, escutar. Vai assistir. Então, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado aos nossos ouvintes que gostam do Papo na Varanda, a Ana que faz a produção do podcast também,
ao Jornal de Beltrão, à Vídeo Foto Central. Agradecemos a todos pelo carinho, pela audiência. E no próximo final de semana nós teremos um programa especial para o Dia dos Pais. Deixamos então esta bela música a pedido do seu Maurício e a dona Iracema, Os Filhos do Rio Grande, A Flor do Meu Jardim. Um abraço e até o próximo final de semana, se Deus quiser. Rádio Ampere apresentou Papo na Varanda, um programa feito com muito carinho para deixar registrado um pouco da história de cada um dos nossos pioneiros de Ampere e região.